E assim, houve um jornalista que realmente estava assim, tocado, emocionado, sentindo que dizendo que se sentia, enquanto húngaro, homenageado pelo livro. Esse mesmo jornalista foi o que disse que, lendo o livro, às vezes tinha a impressão de que eu conhecia a cidade perfeitamente, intimamente. Aí virava a página e dizia, esse cara não conhece nada. Eu falei, mas exatamente isso. É exatamente isso o que eu busquei, né? Porque não era inventar completamente, então era melhor inventar uma cidade que não existisse, né, mano? Não, rapaz, eu também já conhecia muito de fotografia, estudei sem querer fazer um registro fiel da cidade, retratar fielmente o que é a cidade. Apesar disso, eu tinha lido bastante, já sabia mais ou menos a cor da cidade, conhecia. O que pode ter me surpreendido, por exemplo, são os perfumes de Budapeste. Talvez também não soubesse como explicar isso no livro, né? Está escrito, já não tem mais nada a ver com ele, não mudaria nada. A única coisa que poderia acrescentar é a estátua, de alguma forma, a estátua do escritor anônimo. Isso também é uma coincidência muito boa, né? Só chegando aqui que vim a saber que existe em Budapeste uma estátua em homenagem ao escritor anônimo, um historiador que sabia-se que ele era um escriba do rei. Mas ninguém sabe o nome dele, ninguém sabe quem foi exatamente esse autor, esse historiador, onde contava a história um dos livros mais importantes de história da húngara, é escrito é de autoria desconhecida. Então existe assim como há tantos monumentos aos soldados desconhecidos por aí nas cidades todas, aqui em Budapeste há um monumento ao escritor anônimo. Isso tem a ver com o livro, né? E eu não sabia que existia isso. Escrever sobre um lugar que você não conhece é um pouco como escrever sobre um outro tempo. E quanta literatura já não foi escrita sobre, com base, quer dizer, histórias passadas em tempos remotos, ou até no futuro, quer dizer, a ficção científica e tal. Então, chegar aqui em Budapeste, imagino que seja um pouco como se eu pudesse chegar no Brasil da invasão holandesa. Eu escrevi uma peça com o Rui Guerra, chamada Calabar, que se passa em 1630, por aí. É claro que qualquer peça ou romance histórico e tal é feito com base em pesquisa e tal, mas deve ter muito, muito desacerto, né? Muita coisa que não pode conferir com a realidade. E você nunca pode voltar ou ir adiante para conferir se bate, né? E chegar a Budapeste era um pouco isso, como se eu pudesse viajar no tempo. Mas ao lado da estranheza inicial, ao lado disso, eu me senti um pouquinho também como se de fato conhecesse a cidade. Me senti à vontade aqui.
Eu era um jovem louro e saudável quando adentrei a Baía de Guanabara, errei pelas ruas do Rio de Janeiro e conheci Teresa. Ao ouvir cantar Teresa, caí de amores pelo seu idioma. E após 3 meses embatucado, senti que tinha a história do alemão na ponta dos dedos. A escrita me saía espontânea, num ritmo que não era o meu. E foi na batata da perna de Teresa que escrevi as primeiras palavras na língua nativa. No princípio, ela até gostou. Ficou lisonjeada quando eu lhe disse que estava escrevendo um livro nela. Depois, deu para ter ciúmes. Deu para me recusar seu corpo. Disse que eu só procurava a fim de escrever nela. E o livro já ia pelo 7º capítulo quando ela me abandonou. Sem ela, perdi o fio do novelo. Voltei ao prefácio. Meu conhecimento da língua regrediu. Pensei até em largar tudo e ir embora para Hamburgo. Passava os dias catatônico diante de uma folha de papel em branco. Eu tinha me viciado em Teresa. Experimentei escrever alguma coisa em mim mesmo, mas não era tão bom. Então fui a Copacabana procurar as putas. Pagava para escrever nelas e talvez lhes pagasse além do devido, pois elas simulavam orgasmos que me roubavam toda a concentração. Toquei na casa de Teresa, estava casada, chorei, ela me deu a mão, permitiu que eu escrevesse umas breves palavras enquanto o marido não vinha. Passei a assediar as estudantes, que às vezes me deixavam escrever nas suas blusas, depois na dobra do braço, onde sentiam cócegas, depois na saia, nas coxas. E elas mostravam esses escritos às colegas, que muitos apreciavam, e subiu ao meu apartamento, me pediu que escrevesse um livro na cara delas, no pescoço, depois despiam a blusa e me ofereciam os seios, a barriga e as costas. E davam a ler meus escritos a novas colegas, que subiam ao meu apartamento e me imploravam para arrancar as suas calcinhas, e o negro das minhas letras reluzia em suas nádegas rosadas. Moças entravam e saíam da minha vida, e meu livro se dispersava por aí, cada capítulo a voar para o lado. Foi quando apareceu aquela que se deitou na minha cama e me ensinou a escrever de trás para diante. Zelosa dos meus escritos, só ela os sabia ler, mirando-se no espelho, e de noite apagava o que de dia fora escrito, para que eu jamais cessasse de escrever meu livro nela. E engravidou de mim, e na sua barriga o livro foi ganhando novas formas. E foram dias e noites sem pausa, sem comer um sanduíche, trancado no quartinho da agência, até que eu cunhasse, no limite das forças, a frase final. E a mulher amada, cujo leite eu já sorvera, me fez beber da água com que havia lavado sua blusa. Szőke és egészséges fiatal ember voltam, amikor a Guanabara öbölben partra szálltam. Bolyongtam Rio de Janeiro utcáin, és megismertem Terezát. Amikor meghallottam Tereza énekét, egyből beleszerettem az anyanyelvébe. 3 hónapos tökölődés után az ujjaim hegyében vizsgett a német története. Csak úgy folyt belőlem a szöveg, tőlem teljesen idegen ültetéssel. Tereza lábiknájára írtam az első szavakat azon a nyelven, amelyet a helybeliek beszéltek. Az elején végtelenül élvezte, ízelgett neki, amikor azt mondtam, hogy a testére írok egy könyvet. Azután egyre bizalmatlanabb lett, nem használhattam többet a testét, egyre azt hajtogattott, csak azért kell nekem, hogy írhassak rá, és már a könyv 7. fejezeténél jártam, amikor fagépnél hagyott. Nélküle képtelen voltam a folytatásra, visszatértem a kiinduló pontra, a nyelvtudásom elenyészett, már arra gondoltam, ott hagyok csapot, kapot és visszamegyek Hamburgba. Napokon keresztül ültem magamban roskadva, előttem egy üres papírlap, és úgy éreztem, Tereza nélkül semmire sem vagyok képes. Megpróbáltam saját magamra írni valamit, de nem jött ki belőle semmi használható, aztán elmentem a Copacabanára a kurvákhoz. Fizettem azért, hogy írhassak a testükre, de talán többet.